fazer mais um vídeo. Se você não me conhece, meu nome é Letícia, tô aqui no canal da Kemi. Vai logo deixando o seu like, se inscreve, ativa o sininho. Vocês vão ficar tudo com as notificações do nosso canal, fica sabendo nossos vídeos, né? Então, vamos logo, nós vamos jogar Xbox, Minecraft. Nossa, gente tá fazendo uma casinha pra vocês, mano. Você tem que ficar por dentro do Xbox. Vamos então pro vídeo, galerinha do YouTube. So let loose the talk.